Então vamos lá, tocando tunap agora, explorando baixo, acorde, acorde baixo, né? Fazendo mão esquerda, tônica aqui, e aí todo o resto do acorde aqui, sem a tônica, porém com terça, sétima, quinta e as extensões, tá? Às vezes sem a quinta, para dar lugar à quinta, a gente pode tirar ela e pode colocar outra extensão no lugar dela. Mas basicamente vai ser isso, a mão direita livre, fazendo melodia, né? Livre para brilhar, improvisar, fazer a melodia. E a mão esquerda fazendo baixo acorde, tônica e depois todo o resto do acorde aqui com sétima, terça e extensões. Vamos lá para ver como é que fica só explorando esse recurso aqui. Vamos lá. Um, dois, três, quatro.